As palavras que eu falar no começo desse vídeo são elas que vão definir se você vai continuar assistindo essa parada ou não. Disso eu imagino que você já saiba. Porém, existe uma diferença gritante entre você ter um bom gancho para atrair as pessoas para o seu conteúdo e você fazer um clickbait que não vai te levar a lugar nenhum. O Adamo que é head do Instagram falou sobre a importância de você ter um bom gancho nos seus vídeos e a gente vai assistir isso juntinhos. Agora. Não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e lembre-se, você pode se tornar membro aqui do YouTube ou assinante lá do Instagram. Tem conteúdo exclusivo nos dois canais. No jornalismo a gente chama de gancho justamente essa ferramenta, igual gancho mesmo, que você usa para atrair as pessoas. Você conecta um assunto com outro, você usa alguma coisa mais interessante do seu texto do seu vídeo para atrair a atenção da pessoa. Porém, existe uma diferença gritante entre esse gancho e o famoso clickbait, justamente porque o bait ele é nocivo, ele nem sempre entrega aquilo que é prometido. E acho que é justamente por isso que o Adam Mosseri fez esse vídeo lá no Instagram dele, falando sobre a importância de você ter algum tipo de gancho interessante no começo dos seus vídeos. Olha só o que ele falou e na sequência eu volto para dar minha opinião e explicar mais ou menos esses conceitos. Os três primeiros segundos de um reels são cruciais. Isso é o que chamamos de gancho. Não significa que você precise enganar o usuário ou criar um suspense, mas precisa captar a atenção dele porque, ao rolar o feed, você tem um breve momento para fazê-lo se interessar pelo seu conteúdo. Algumas dicas que recomendo: use texto quando possível, pois muitos começam com o som desligado e estabeleça expectativas informe sobre o tema para que saibam se querem continuar assistindo. Experimente e me conte. Há várias formas de criar ganchos. Com prática você verá que ajuda no alcance. Comente abaixo o que achou. Falou. Ele deu pontos muito interessantes, principalmente o fato de um use o texto, porque tem muita gente que assiste conteúdo no mudo, com o som desligado. Eu vejo muitos stories, muitos reels no mundo e depois eu volto para o vídeo de começo. Então, se você tiver uma legendinha ali mostrando sobre o que é aquele conteúdo, isso vai te ajudar a atrair a atenção da pessoa. E num aspecto geral, eu acho que todo o resto é ligado com honestidade e saber pontuar o que é interessante sobre aquele conteúdo que você vai mostrar. A armadilha que muita gente cai com esses clickbait, principalmente nessa geração de reels. É prometer uma parada que não vai entregar, exagerar no suspense, exagerar em alguma coisa ali. Nossa, você não vai acreditar nisso. Vou te mostrar uma dica que ninguém tem. Se você procurar, inclusive, você vai encontrar vários desses gurus fazendo listas ali de ganchos infalíveis para o seu conteúdo. E adivinha só: a maior parte deles não funciona. Porque o pessoal vai criar algumas fórmulas ali do tipo: você não pode perder o que tem no fim do vídeo, eu vou mostrar 10 dicas e a última é mais interessante. São várias né, estratégias de retenção que no passado já podem ter funcionado porque elas eram novas. Mas as pessoas estão cada vez mais experientes em clickbaits, em estratégias furadas que não vão te levar a lugar nenhum. Então, em vez de você ficar apostando todas as suas fichas. Em fórmulas mágicas que não existem, saiba olhar para dentro do seu conteúdo e entender o que realmente você consegue entregar com ele, escolher ali o que você pode mostrar no começo do seu vídeo de contexto ou de algo interessante que realmente vá se confirmar lá para frente. Saiba aguçar, atiçar a curiosidade do seu espectador, mas saiba que você tem o dever de entregar o que você prometeu. É muito tentador você fazer um clickbait, porque ele pode funcionar uma vez. Só que isso vai gerar uma experiência ruim para o seu espectador. Quando ele se sentir decepcionado, ele vai embora e ele não volta. Agora, se você fizer um gancho interessante, se você entregar alguma coisa interessante que você prometeu, fique sabendo que esse cara vai voltar. De maneira geral, eu achei bem interessante ele entrar nesse aspecto dos três segundos, falar um pouquinho sobre esses ganchos, porque raramente você vê o Instagram falando sobre algum tipo de funcionamento, algum tipo de comportamento de forma tão específica, né? O Adam Osferio sempre fala de conceitos muito grandes e eu só tinha ouvido até então a galera do TikTok falar sobre o tal dos três segundos, que em média é o tempo ali que você precisa para atrair a atenção das pessoas. Não é uma regra também, tá? O seu usuário fiel. Vai ter uma tolerância maior, o seu usuário que não te segue vai ter uma tolerância menor. Não leve tão a sério também o número, tudo depende. Mas essa é uma forma para você se guiar e ter uma referência para criar ali o seu conteúdo e ter algum norte de estratégia. Mas não leve isso como fórmula, não leve isso como verdade absoluta. Criação de conteúdo não é tão matemático e científico quanto algumas pessoas fazem parecer, beleza? Deixe aqui nos comentários a sua experiência com os ganchos ou clickbaits. Conta se você já ficou decepcionado com alguém que fez isso. E eu te espero no próximo vídeo.